carnaval precisamos nos precaver de todas as formas. Por isso, o banco de sangue dos hospitais da cidade precisam estar bem preenchidos. Quer contribuir para brincarmos com segurança? É só doar sangue. No hashtag saúde de hoje, nós vamos tirar todas as suas dúvidas e você vai ver que a sua doação faz toda a diferença. Hashtag saúde. Dicas do governo do estado da Bahia. O processo de doação de sangue é rápido e seguro. E a sua doação não faz falta para o corpo e pode salvar 4 vidas. Vamos ver algumas dúvidas das pessoas sobre o tema da nossa hashtag de hoje? Eu fiz uma tatuagem recentemente, mas por que eu não posso doar sangue? A nossa portaria, que nós temos seguindo, é a portaria de consolidação número 5, a atual, né? Está explícito que após a tatuagem, o doador deverá ficar isento por um período de 1 ano. Ele não é definitivo, é por um período de 1 ano. Depois de doar sangue, deve seguir alguma recomendação médica? Após a doação, o doador não deverá fazer atividade física. Se ele tem alguma atividade de risco, como ele é piloto, trabalha em andaimes, ele deve ser afastado dessa atividade para não correr o risco. Deve se hidratar bastante, não fumar e nem ingerir bebida alcoólica. A doação de sangue oferece algum risco para o doador? Todo o nosso processo é extremamente seguro, porque o doador vai passar por uma triagem, onde ele vai passar por uma entrevista, ele vai relatar se ele tiver algum problema de saúde, ele não vai poder doar sangue. Durante a doação, todo o nosso material é descartável, então não existe nenhum risco. Após a doação, esse doador ainda permanece no nosso local para hidratação, se houver alguma intercorrência nos primeiros minutos após, o que pode acontecer devido à ansiedade, na maioria das vezes, um mal-estar, a sensação de desmaios, mas não é uma coisa frequente. Qualquer pessoa entre 16 e 69 anos com mais de 50 quilos pode doar sangue. Verifique se você se adequa aos requisitos e jogue duro. No Sobe Hashtag de hoje, a gente quer saber, você já doou sangue? Sabe qual é o melhor período para doar? Vamos garantir o carnaval de todo mundo? Eu não dou sangue por alguns motivos específicos. O primeiro é rotina, é difícil conciliar a doação com ir ao hospital, isso acaba comprometendo um pouco a rotina. E o segundo motivo foi porque durante muito tempo eu integrei os grupos que eram chamados grupos de risco, dos homossexuais. Então, após o julgamento do STF, já é possível já contribuir com a doação. Eu sou doador de sangue, sim. Todos os anos eu visito o hemocentro e faço a entrevista com o médico da área para ele autorizar se sim ou não a minha doação de sangue. A nossa meta ideal para o atendimento da nossa população da Bahia, isso está incluindo a capital e todo o interior, onde nós possuímos a nossa hemorrede, que são unidades de coleta, que está distribuída em todo o nosso estado, é por volta de aproximadamente de 450 a 500 coletas. Acompanhe as dicas da Secretaria da Saúde do Governo da Bahia. Para saber a unidade de doação mais próxima da sua residência, entre em contato através da Central de Atendimento no número 3116-5664 ou na página oficial do Instituto Emoba. Lá você encontra todas as informações sobre as unidades de doação. A Fundação Emoba lançou em parceria com alguns artistas baianos a campanha Essa Letra Não Pode Faltar no Carnaval. Doe sangue. Para doar sangue, o candidato deve apresentar o documento oficial com foto, pesar acima de 50 quilos, estar descansado, ter dormido pelo menos 6 horas na noite anterior, não ingerir bebida alcoólica nas últimas 12 horas, evitar comidas gordurosas nas 4 horas que antecedem a doação e ter entre 16 e 69 anos. Menores de 18 anos devem estar acompanhados por um responsável legal. A unidade sede da Emoba, localizada na ladeira do HGE Brotas, vai funcionar normalmente durante o carnaval. Na quarta-feira de cinzas, a fundação faz uma pequena pausa no período da manhã e retorna com atendimentos a partir das 13 horas. São mais de 29 unidades em todo o estado, contando com as unidades móveis. Lugar é o que não falta, não é mesmo? O importante é doar. Agora vamos curtir o carnaval e não esqueça de fazer a sua doação. Secretaria da Saúde do Governo do Estado. Bahia, aqui é trabalho.